Sétima sessão presencial de julgamento deste Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, fazendo-se anotar a presença dos excelentíssimos senhores e senhora julgadora. Excelentíssimo senhor desembargador Luiz Osório Moraes Panza, nosso co-presidente e corregedor. Desembargador Luciano Carrasco Falavinha Souza. Desembargadora federal Cláudia Cristina Cristofani. Desembargador eleitoral Júlio Jacob Júnior. Desembargador eleitoral Anderson Ricardo Fogaça. Desembargador eleitoral Guilherme Frederico Hernandes Dens. E desembargador eleitoral José Rodrigo Saite. Inicialmente, submeto à aprovação desta corte, ata da sessão anterior. Todos de acordo? Nada havendo a ser alterado, declaro aprovada. Ata da 16ª sessão presencial de julgamento, do dia 1º de abril. Hoje nós temos dois processos em julgamento, temos embargos, né, de declaração, e a continuação do julgamento do processo Muro. Então vamos dar prioridade aqui, começando com o julgamento, a continuação do julgamento do processo do senador Muro. Houve a suspensão do julgamento em razão de um pedido de vista do segundo julgador, o eminente desembargador eleitoral José Rodrigo Saite, que está com a palavra, por gentileza. Desculpe interromper, eu só ia pedir para a imprensa, né, que a partir de agora não usasse mais fotografia e imagens, né? O nosso julgamento está no YouTube. Desculpe, desembargador, ter interrompido Vossa Excelência com a palavra. Boa tarde, senhor presidente, demais colegas da corte, advogados, advogadas presentes e população em geral que sei que acompanha esse caso nas redes do YouTube, do Brasil todo. Vou começar então a ler meu voto. O meu voto eu estruturei ele em alguns capítulos, que eu vou aqui montar rapidamente qual foi a estrutura que eu usei. Então eu tenho uma introdução em que eu falo sobre esse caso de maneira genérica. Aí, no item segundo, eu tenho ideias iniciais que eu traço e tracei para formar minha convicção. Nesse momento, eu coloquei algumas premissas para balizar a minha investigação nesse processo. E, após isso, então, eu começo a entrar, no caso concreto, na análise das provas produzidas. Então, no item 1, eu digo assim: introdução, casos difíceis, linguagem simples. Estamos diante de um caso chamado caso difícil. E difícil sob várias perspectivas. Para as partes, sem dúvida, para seus ilustres advogados, sabedores que a técnica, que a tese é complexa, para o Brasil em geral, pois acompanha a solução de um caso que pode, em tese, atingir a composição da Câmara Alta do Brasil. E também para nós, julgadores, que sozinhos, isolados, estamos debruçando numa colisão de direitos de índole constitucional. A definição sobre titularidade de mandato parlamentar envolve questões relevantes do ponto de vista político e social, tudo permeado, ao meu ver, pelo protagonismo do direito. Havendo diferentes caminhos interpretativos a seguir, o meu voto tem a tônica de buscar a defesa da eleição ser o mais possível normal e a prudência no uso do dinheiro público. Isso, tanto no caso concreto, como projeção para o futuro. Adotando-se a lição doutrinária do ministro Luiz Barroso, estamos diante de um chamado hard case. Diz Sua Excelência, abre aspas, é possível cogitar de colisões de direitos fundamentais com certos princípios ou interesses constitucionalmente protegidos. Nesses casos, o intérprete não pode escolher arbitrariamente um dos lados, já que não há hierarquia entre normas constitucionais, de modo que ele precisará demonstrar argumentativamente, à luz dos elementos do caso concreto, mediante ponderação e proporcionalidade, que determinada solução realiza mais adequadamente a vontade da Constituição Federal naquela situação específica. Já os casos difíceis, depois ele explica quais são e dá exemplos práticos, diz Sua Excelência. Já os casos difíceis envolvem situações para as quais não existe uma solução acabada na ordem jurídica. Ela precisa ser construída argumentativamente,
por não resultar de mero enquadramento do fato à norma. A solução para a disputa não é encontrável pré-pronta no sistema jurídico. Ela precisa ser desenvolvida justificadamente pelo intérprete. Para as milhares de pessoas que acompanham esse julgamento, a audiência dos canais de YouTube na sessão passada bateu a casa dos milhares. Registro que o que virá a seguir é a expressão da minha conclusão após muita reflexão e estudo, solitários. Não tenho a pretensão de ser o dono da verdade, mas apenas cumpro a função de apresentar meu voto. Eis a beleza e a inteligência do julgamento colegiado. Antes, porém, é preciso explicar em linguagem simples a discussão que se trava no presente caso. O CNJ instituiu, pela portaria 351/2024, o Pacto Nacional do Judiciário pela Linguagem Simples, com o objetivo de adotar a linguagem simples, direta e compreensível a todos os cidadãos na produção de decisões judiciais e na comunicação em geral com a sociedade. Uma das melhores maneiras de explicar algo complexo é fazendo com simplicidade. Isso parece fácil, mas não é. É de Da Vinci a frase: a simplicidade é o mais alto grau de sofisticação. Sendo simples e claro, esse exercício que eu proponho agora não é dirigido aos conhecedores do direito, as eleições são uma espécie de competição. Bem verdade, a mais importante delas de qualquer nação democrática. E como tal, naturalmente, existem regras para permitir o máximo de igualdade possível dos competidores. É bastante comum no Brasil a comparação de eleições com o futebol, usando-se para os casos eleitorais expressões futebolísticas, tais como o debate será um clássico, o eleito marcou um golaço, dentre outras. Guardadas proporções devidas, pelo menos duas regras que regulam algumas competições esportivas estão também presentes nas eleições e com especial interesse para o caso dos autos. Caso 1, fair play financeiro, como um teto de investimentos para as campanhas e para os times. E 2, o chamado VAR, que é o árbitro assistente de vídeo, que pode rever ou confirmar uma decisão tomada pelo juiz do campo. Os autores das presentes ações estão alegando, num brevíssimo resumo, que os investigados, ao final das eleições de 22, teriam gasto valores financeiros que superaram o máximo permitido em legislação. Outras palavras, teriam os investigados desrespeitado o teto de gastos ou o fair play financeiro. Por outro lado, o que estamos hoje fazendo aqui no TRE do Paraná é uma espécie de VAR das eleições. O candidato investigado fez sua campanha, ganhou, ele e sua torcida comemorou. Mas o VAR foi chamado e estamos nós agora aqui avaliando se esse gol foi válido. Em tempos de mega exposição do Poder Judiciário e da Justiça Eleitoral em específico, cabe uma defesa explicativa acerca das razões normativas pelas quais essa intervenção judicial é autorizada. Com efeito, a atuação desse tribunal decorre de expressa previsão constitucional, artigo 14 da nossa Carta Magna, e também de lei complementar, artigo 22 da LC 6490. Para o público em geral, eu explico. Essas normas foram idealizadas por legisladores, eleitos pelo voto popular, com a premissa de que a possibilidade de controle pelo judiciário traria às eleições mais legitimidade e normalidade. A solução do presente caso não se encontra em prateleira. O direito envolvido é muito relevante, muito mais do que jogos de futebol. As consequências devem ser sopesadas, pois seríssimas. De um lado, com aptidão para atingir a composição do Senado. De outro, como consequência seríssima, para futuros pleitos eleitorais. É, por tudo isso, um caso difícil. Agora eu passo para o item 2 do meu voto, em que eu faço essas premissas. Já que estamos a apreciar o que aconteceu em uma eleição, veio-me em lembrança o excelente livro do jornalista Fernando Mitre, chamado Debate na Veia, nos bastidores da TV, A Democracia no Centro do Jogo. Em um dado momento, o autor faz uma feliz referência à professora e historiadora Heloísa Stalin, lembrando a lição dela de que perguntamos ao passado e ele responde. Para o estudo do caso em julgamento, como em uma conversa com os autos, fiz perguntas às provas e elas me responderam.
A minha conclusão decorre das provas apresentadas. Foi dito pelo relator, e não custa repetir, que não está em julgamento aqui a atuação do investigado Sérgio Moro como ex-juiz federal. Debrucei-me apenas e tão somente nas provas acerca de seus gastos eleitorais. Eis as perguntas que fiz aos autos e as provas, para que as respostas servissem de iluminação para chegar na minha conclusão. Então, eu fiz 4 perguntas. Letra A. Houve pré-campanha pelos investigados? Letra B. Qual o valor desses gastos? Eles estão comprovados? Letra C. Dada a magnitude de uma campanha presidencial, os gastos realizados em fase de pré-campanha nesta condição interferiram na normalidade da eleição para senador? E letra D. Qual a natureza da responsabilidade eleitoral dos agentes envolvidos? Repito. Para obter as respostas e fazer a melhor subsunção dos fatos à norma, foi necessário a realização do minucioso estudo das provas. Os direitos são subjetivos, e para buscarmos a melhor isenção e imparcial, nada melhor do que se debruçar sobre as provas, porque essas são objetivas. Em matéria de AGE, e aqui nós estamos com 2 AGEs, incide a regra do artigo 23 da Lei Complementar 6490, segundo a qual o tribunal formará sua convicção pela livre apreciação dos fatos públicos e notórios, dos indícios e presunções e prova produzida, atentando para circunstâncias ou fatos, ainda que não indicados ou alegados pelas partes, mas que preserve o interesse público de lisura eleitoral. Ademais, adotei a técnica indicada pelo TSE quando do julgamento recente da AGE 0600-814-85, em que o ministro relator ressaltou a importância de se analisar as provas em contexto, o famoso conjunto da obra. E lá ele usou uma outra expressão que a mim me chamou a atenção, como uma cena de um filme e não uma foto na parede. E aqui eu não vou ler, mas eu cito o trecho do acórdão em que o ministro Benedito Gonçalves faz então essa analogia de olhar as provas como um filme e não como uma fotografia. É com esse espírito que passo a expor os motivos que me levaram à conclusão a que cheguei. E aqui eu entro no item 3 do meu voto, que é o título é Fundamentação. E aqui eu começo a escrever, então, as premissas que eu elenquei para poder concluir aqui esse processo. Conforme relatado, a questão de fundo tratada nas presentes ações relaciona-se com a prática de atos de pré-campanha de abrangência nacional nos anos de 21 e 22, inicialmente destinados à promoção do investigado Sérgio Moro, visando a disputa à presidência da República. Tais atos, dada a sua dimensão e abrangência, teriam, em tese, posteriormente, beneficiado o investigado em sua campanha ao Senado, pelo Paraná, juntamente com os demais investigados, Luiz Felipe Cunha e Ricardo Augusto Guerra, primeiro e segundo suplentes. Ainda, após a transferência para a União Brasil, e mesmo quando já se falava na disputa ao Senado, e não mais à presidência, uma forte estrutura foi disponibilizada ao investigado Sérgio Moro, cujos gastos correspondentes também teriam, em tese, sido muito superiores ao permitido pela legislação. Para os investigantes, tais atos de campanha se revestiriam de ilicitude, pois teriam configurado abuso de poder econômico. Já os investigados, por sua vez, alegaram que os atos de pré-campanha foram realizados segundo os ditames do artigo 36, letra A, da Lei 9.504/97, e não caracterizaram antecipação de despesas eleitorais, mas apenas despesas ordinárias de pré-campanha. Disseram ainda que os valores despendidos não foram extraordinários, assim de considerar o gasto do candidato médio, bem como que nem todas as despesas constantes dos autos foram realizadas em benefício exclusivo do investigado Sérgio Moro, tendo sido elas repartidas entre os demais pré-candidatos do próprio partido. Assim, a controvérsia presente nas ações de investigação aqui reunidas cinge-se, em realidade, a verificação da existência e dos valores gastos em atos de pré-campanha e na sua caracterização como ilícito eleitoral ou não. A existência de pré-campanha encerra fato incontroverso, ao meu sentir, mesmo porque não seria razoável imaginar que o investigado Sérgio Moro
teria decidido exonerar-se do cargo de juiz federal e depois de ministro da Justiça para filiar-se a um partido político e passar a dedicar-se apenas a atividades partidárias administrativas. Logo após a sua saída do governo, o investigado já se lançou como pré-candidato em nível nacional, inclusive em redes sociais. A saudosa jornalista Cristiana Lobo, em seu livro O Que Vi dos Presidentes, Fatos e Versões, ao falar do investigado Sérgio Moro, anotou que a sua estratégia de buscar eleitores do centro o instigava a atacar os dois extremos da política. Ela, no livro, logo depois ilustra essa percepção com duas postagens na rede Twitter, hoje X. Sérgio Moro lá diz: assim como Lula, Bolsonaro mente, nada do que ele fala deve ser levado a sério. Continua: está lançado o desafio, uma nova forma de fazer política está na mesa. Vai abrir as contas dos gabinetes e rachadinha, Bolsonaro? E você, Lula, vai abrir as contas das suas palestras e de Atibaia? A principal questão aqui que se coloca é saber se os gastos realizados em sua pré-campanha pelo Podemos, dada a magnitude de uma eleição presidencial, interferiram nas eleições para o Senado, mudando a sua normalidade, conferindo ao investigado uma vantagem indevida na disputa e caracterizando, em tese, abuso de poder econômico, bem como avaliar como foram conduzidas as pré-campanhas e campanha já no ambiente do União Brasil, com a finalidade de aferir a mesma prática ilícita. Considerando que a legislação eleitoral não traz elementos concretos e objetivos para a caracterização dessa categoria de abuso, penso oportuno estabelecer algumas premissas para a avaliação, que serão a mola propulsora das minhas conclusões e, de conseguinte, do meu posicionamento sobre o caso concreto. Então, aqui agora eu passo a levantar minhas premissas. A primeira premissa a ser estabelecida é a desproporção entre as campanhas presidencial e para o Senado. Digo, é saber se entre uma pré-campanha presidencial e uma campanha para o Senado deve ser analisada de forma objetiva, isto é, pelo valor investido em comparação com os gastos da disputa efetiva, ou se deve ser avaliada a existência de eventual má-fé no processo. A desproporção referida entre campanha presidencial e campanha para o Senado diz respeito aos limites de gastos fixados pelo TSE para as eleições de 22. Para o primeiro turno da campanha presidencial de 22, o valor era de cerca de 88 milhões de reais. Já para a disputa do Senado Federal do Senado, o teto de gastos foi de 4 milhões e 500 mil reais, de forma aproximada. Ambos os valores servindo de referência para apuração de abuso de poder econômico nas eleições para esse cargo. Ocorre, e aí vem a dificuldade, que a inusitada situação havida com o investigado, na qual inicialmente fez pré-campanha para presidente e acabou depois concorrendo ao Senado, acabou por influenciar diretamente na alocação de uma quantidade maior de recursos na pré-campanha. Uma pré-campanha ao Senado seria, para estar na licitude, muito menor, já que esta corresponde a 5% daquela para presidente. Assim, ainda que a campanha presidencial seja módica, a sua pré-campanha vai trabalhar com valores inimagináveis para uma campanha ao Senado. Olhando as provas como cenas de um filme e não meras fotografias, e pela amplitude conferida ao artigo 23 da 6490, tenho para mim que esse filme de provas teve início quando da exoneração do investigado Sérgio Moro do cargo já referido. Explico. Filme para fins eleitorais, contábeis e gastos na sua campanha. Na época, juiz, ainda que com nome de alcance nacional, a sua persona jamais esteve ligada a algum cargo político, muito menos eletivo. Assim, a sua estreia no mundo político se dá assumindo um cargo no Ministério da Justiça. Aqui, abra-se parênteses para dizer que nessa função no Executivo, talvez o ex-juiz tenha tido sua maior legitimidade para combater a corrupção e a criminalidade. Funções essas que, sabidamente, não pertencem aos magistrados. Ao sair do Poder Executivo, era preciso, então, criar a sua versão nova, uma versão em busca de votos, passando doravante a circular nacional e internacionalmente, não mais como juiz, mas como alguém que em breve se lançaria a um cargo eletivo.
A população que antes o via como um juiz famoso passou a vê-lo como um político em busca de votos. Evidência disso tem-se em reportagem do jornal local, Gazeta do Povo, edição de março de 22, dia 17, sabidamente periódico dos mais influentes no Paraná, noticiando, por exemplo, uma viagem internacional de pré-campanha à Alemanha. Diz o jornal que eu ponho aqui no meu voto. O ex-juiz e pré-candidato a presidente da República, Sérgio Moro, deve dar início à sua agenda internacional no dia 21 desse mês, mês de março de 22, em uma viagem à Alemanha. Moro irá se encontrar com representantes dos 7 partidos com representação no parlamento alemão. A viagem está prevista para os próximos dias. A comunicação precisava e foi eficaz, elegendo: o que precisamos saber é se o filme das provas terminou com a posse do senador. Nesse cenário, é preciso definir já de começo se o abuso é ferido de forma objetiva, pelo valor investido na pré-campanha em comparação com o gasto do cargo a que se concorreu, ou se a peculiaridade à vida, a pretensão inicial de concorrer a outro cargo, deve ser levada em conta. Ainda que concordando com a premissa do relator, para quem candidaturas não nascem do acaso e não são assim construídas, e são assim construídas no dia a dia, chega uma conclusão diversa. Esse chamado dia a dia confere evidente fluidez e dinamismo ao processo eleitoral do candidato. Atos, ações e falas do início do período, ainda em fase de pré-campanha, propagam efeitos por todo o caminhar eleitoral do candidato. A construção de um nome a ser incutido na cabeça do eleitor não permite simplesmente apagar tudo o que sobre ele foi dito, sendo bastante razoável concluir que a pré-campanha do investigado para presidente acabou o beneficiando, quando, mudando as velas do seu barco, passou a tentar aportar no Senado Federal. Para mim, assim, é completamente desinfluente saber da intenção inicial do investigado. Ao tratar sobre o conceito de abuso, Marcelo Santiago de Paula Andrade ensina: com efeito, a constatação do abuso de poder econômico visa, passa, via de regra, pelo desrespeito às regras que regem os pleitos eleitorais, previstas na Lei 9.504, no Código Eleitoral, e resoluções do TSE. De fato, é o respeito às normas eleitorais o primeiro critério a ser considerado para julgar se determinada conduta subsume-se ou não a ideia de abuso. Não se pode excluir, de modo absoluto, contanto, a possibilidade de existir um abuso de poder econômico sem a existência de uma clara infração às normas eleitorais. Assim, embora o conceito de abuso possa trazer para alguns a ideia de conduta intencionalmente voltada a extrapolar os limites de algum direito, há situações em que ele se configura mesmo sem haver a prática intencional de atos ilícitos propriamente ditos, sendo suficiente considerar o fato em contraposição à sua função social e ou aos fins colimados pela norma em discussão. José Jairo Gomes foi bastante enfático ao explicar a teoria aplicável para a responsabilização dos agentes em matéria eleitoral. Diz o doutrinador: no direito eleitoral vigora um sistema peculiar, não havendo uma teoria compreensiva de todas as situações. A presença ou não de culpa em sentido amplo nem sempre será determinante para a afirmação da responsabilidade e consequente imposição de sanção jurídica. O foco não deve ser perquirir o que quis o candidato quando tomou essa ou aquela decisão. No contexto geral do Estado de Democracia de Direito, o protagonismo está nas eleições serem normais, com um pleito de iguais condições para todos os candidatos. A meu sentir, as normas que informam a proteção contra a influência do poder econômico são claras em colocar como bens jurídicos tutelados, objetivamente, a normalidade das eleições e a sua legitimidade, parágrafo 9º do artigo 14 da Constituição Federal, de modo que, havendo sua violação, devem ser desconsideradas quaisquer questões outras, tais como a boa-fé do candidato. A proteção é para as eleições, não se tratando eventual cassação de sanção ao candidato beneficiado, mas mera medida de depuração daquela. É por isso que na colisão de potenciais direitos fundamentais individuais dos investigados
em face do direito fundamental constitucional das eleições ocorrerem com normalidade, a solução que realiza adequadamente a vontade da Constituição, para adotar as palavras do ministro Barroso, só será atingida mediante uma interpretação jurídica das provas produzidas sob o prisma de se causar menor dano ao direito fundamental coletivo. Escorado nessas considerações, reputo que é irrelevante para a decisão a ser tomada nesses autos saber se o investigado tinha intenção desde sempre de concorrer ao Senado, aproveitando-se ou não dolosamente da superexposição que a condição de pré-candidato à presidência lhe traria, por força do maior acesso a recursos econômicos e financeiros. Basta para o adequado enquadramento analisar se houve abalo à normalidade das eleições para o Senado, por conta dos valores objetivamente injetados na sua pré-campanha, em especial face à comparação com gastos praticados concretamente pelos outros pré-candidatos, e ou abstratamente por aquilo que se arbitrar que seria acessível ao candidato médio, que poderia ser um percentual do limite de gastos, por exemplo. Não se está ignorando a realidade social de que, por vezes, pode ocorrer o chamado downgrade nas eleições, cuja opção do candidato não é vedada. O que deve ser de ciência do candidato é que, optando ele por fazer uma pré-campanha para um cargo maior, deve-se ter o planejamento contábil financeiro para que, em caso de mudança para um cargo menor, haja o controle de seus gastos, a fim de evitar recair em abuso de poder econômico. Postas as coisas sob essa perspectiva, para mim, penso serem pertinentes as comparações de downgrade viciado por Eduardo Leite, Janones e Bivar, na medida em que não há nos autos qualquer elemento a indicar a realidade de gastos de cada uma dessas campanhas. Aliás, a bem da verdade, não há nos autos qualquer informação dessas candidaturas, o que as tornam, para mim, uma espécie de precedente sem comprovação de similitude com o caso dos autos. De qualquer forma, em sede de obiter dictum, pode-se dizer que, em um cenário público e notório de polarização que vigorou nas eleições presidenciais passadas, o investigado Sérgio Moro assumiu o risco verdadeiro em se lançar e começar a gastar como pré-candidato presidencial, expondo-se assim no futuro a ver a sua candidatura impugnada, sob acusação de abuso de poder econômico. Mas, deixando de lado a intenção que moveu o investigado, ponto esse para mim irrelevante diante do bem jurídico tutelado, o que se tem de concreto é que, até as eleições, acabou ele gastando ou investindo muito mais recursos do que os demais candidatos que disputaram com ele a vaga única de senador. Justamente porque, até determinado ponto de sua jornada eleitoral, seus gastos tinham por base o teto de uma campanha presidencial, o que, ao meu ver, implicou num completo desequilíbrio do pleito em questão. Com efeito, para mim, não parece possível simplesmente apagar os caminhos que o pré-candidato em questão percorreu quando ainda estava pré-candidato presidencial. Não se apaga o passado. Tentando participar de três eleições diferentes, desequilibrou Sérgio Moro a seu favor a última, a de senador pelo Paraná. E o desequilíbrio decorre da constatação incontroversa de que os demais candidatos não tiveram as mesmas oportunidades de exposição, o que, em um pleito bastante disputado, fez toda a diferença. Em fechamento, então, a esse primeiro tópico, estabeleço a primeira premissa para esta análise. A apuração do abuso de poder econômico é realizada de forma objetiva entre a massa de recursos investidas na pré-campanha e o teto de gastos previstos para o cargo específico em que se deu a disputa, sendo irrelevante considerar qual era a pretensão inicial do pré-candidato ou mesmo se houve uma fé de sua parte. Então, essa é a primeira premissa que eu estabeleço no meu voto. E a premissa 2 tem como título a seguinte expressão: correlação entre os gastos na pré-campanha e a base territorial da disputa. Prosseguindo, tem-se que, durante uma pré-campanha presidencial, os gastos são realizados visando atingir o eleitorado do país inteiro, ao passo que uma campanha ao Senado concentra seus esforços no Estado. Essa é a lógica que informa qualquer pré-candidatura: dirigir o fortalecimento da imagem do pré-candidato à circunscrição eleitoral em que estão situados, ao menos de forma majoritária, os eleitores que poderão decidir a sorte das eleições. Justamente por essa característica,
os gastos realizados nas várias unidades da federação, distintas daquela onde a disputa efetivamente foi instalada, não têm, a princípio, a mesma aptidão para produzir resultados que impactarão no ânimo dos eleitores envolvidos diretamente. Pode não ter a mesma aptidão, mas alguma carga de influência é claro que existe. Se no passado os impactos puderam mesmo realmente ficar concentrados na praça local, os tempos atuais são outros. E com o infinito alcance das redes sociais e a alta propagação das mídias tradicionais em seus canais da internet, não se pode mais sequer falar em limites geográficos. Imaginar que os atos só produzem efeitos concretos no local em que realizados fisicamente contraria a lógica da sociedade de informação, na qual tudo está disponível o tempo todo, para todos, e bons profissionais de mídia conseguem multiplicar os resultados de uma ação concreta com o uso de rede social e outras ferramentas de disseminação de conteúdo. Com devido respeito, o argumento de que ato de pré-campanha realizado, por exemplo, em São Paulo, não tem relevância e impacto no Paraná, esse entendimento ignora todo o esforço que os TREs e o TSE têm feito para conter os notórios abusos cometidos no ambiente digital. O protagonismo do palco virtual nas eleições já foi reconhecido no TSE, no Recurso Ordinário Eleitoral número 0605-635-14-18-6-13, relator ministro Alexandre Moraes, que disse, como se observa, já em 2018, a difusão de propaganda e campanha eleitoral pela internet, redes sociais, aplicativos, passou a ganhar protagonismo e, pelo alcance quase ilimitado, ter efetivo potencial de desequilibrar as forças e as chances entre aqueles que têm melhor divulgação por essas plataformas. Nos autos, há provas contundentes de que os investigados, em especial Sérgio Moro, tinham à sua disposição um forte esquema de produção de material para a internet, em fase de pré-campanha, e de uso das redes sociais, com o que havia uma potencialização de todos os seus atos, independentemente de onde fossem realizados. E isso sem se falar na poderosa estrutura que o cercava, que incluía gastos eleitorais e gastos de suporte. Além do abastecimento maciço em redes sociais, é certo ainda que vários movimentos do investigado Sérgio Moro fora do Paraná, durante a sua pré-campanha, acabaram ressoando em terras paranaenses, também pela mídia tradicional, vídeo e reportagem em Casa do Povo. Tudo isto é natural, admitir, colaborando na construção de sua imagem de pessoa pública, em busca de algum cargo eletivo. Exposta a minha compreensão sobre o tema, estabeleço então a segunda premissa. No atual estágio da sociedade, que adota as redes sociais e aplicativos como forma principal de comunicação, gastos de pré-campanha, mesmo realizados em local fora da base territorial do candidato, como viagens e propagandas, devem ser consideradas como despesas eleitorais. Então, fecho aqui a minha segunda premissa. Passo agora a ler a terceira. Outro ponto a definir, antes mesmo do início da análise das provas, diz respeito a avaliar se a potência econômica do partido político ao qual o pré-candidato é filiado é relevante ou não para a configuração do abuso de poder econômico. Consultando a distribuição dos recursos do FEFC para a eleição 22, observa-se que o Podemos não foi o partido mais beneficiado, posição essa ocupada pelo União Brasil. E aqui eu tenho a tabela em que eu mostro a posição e quanto recebeu cada partido. Igual fenômeno é observado na distribuição do fundo partidário. Repito aqui a tabela dos nossos sistemas eleitorais. A leitura dessas tabelas poderia incutir nos menos atentos a ideia de que somente os partidos políticos agraciados com as maiores quantias em dinheiro é que teriam aptidão para praticar abuso de poder econômico. Nada poderia estar mais longe da realidade. O abuso de poder econômico é categoria vinculada sempre a uma eleição específica. Isso quer dizer que mesmo agremiações com menor poder de arrecadação podem praticá-lo, bastando para isso que injetem recursos de forma desproporcional para um candidato determinado, mesmo que para isso concentre os recursos disponíveis naquela única candidatura. Com isso é possível, então, fixar a minha terceira premissa. Na apuração do abuso de poder econômico, é irrelevante a potência econômica da agremiação partidária.
importando apenas aferir qual foi a alocação de recursos na candidatura específica sob escrutínio. Pois bem, postas as três premissas, passa-se a avaliação das provas produzidas nos autos, a fim de identificar se há despesas de pré-campanha em favor do investigado, quais dessas despesas tiveram impacto na sua candidatura ao Senado e se esse impacto foi de tal forma desproporcional que o colocou em vantagem na disputa, afetando as eleições em sua normalidade e legitimidade. Item 2, o meu voto. Comprovação dos gastos. Aqui, senhor presidente, eu faço um relatório dos gastos que o processo pôde investigar e eu vou enumerando aqui um por um. Gastos de pré-campanha do União Brasil, órgão estadual do Paraná. Na sua manifestação e edital, o União Paraná nota que a filiação dos investigados Sérgio Moro e Luiz Cunha aconteceu no dia X, de sorte que não teve qualquer participação em eventuais gastos anteriores. Na pré-campanha, contudo, a agremiação somente reconhece como tendo investido na contratação de uma aeronave, que teria atendido candidatos do partido, dentre os quais o investigado. A documentação está no edital, totalizando um gasto na ordem de R$ 625 mil. E daí aqui eu esmiuço cada nota fiscal de cada viagem por data e por passageiro que voou nesses jatinhos. Letra B. Gastos de pré-campanha realizados pelo Podemos, do Paraná. Nos autos, o Podemos Paraná informou que não chegou a realizar qualquer gasto em favor de Sérgio Moro. Letra C. Gastos de pré-campanha pelo Podemos, órgão nacional. Na sua manifestação, o Podemos Nacional informou que realizou gastos em favor de Sérgio Moro em pré-campanha, que alcançaram a cifra de R$ 1.958.000 e alguns quebrados, durante o curto tempo de filiação do mesmo à legenda, qual seja, 21, mês de novembro, março de 22, período esse integralmente situado, temporalmente, na fase de pré-campanha. A documentação também está nos IDs que identifico, e foi feito da mesma forma uma tabela, uma planilha, explicando e numerando cada gasto pelo fornecedor, pela data, pelo valor e pelo objeto do que se tratava esses gastos. Gastos de pré-campanha realizados pela Fundação Trabalhista Nacional, uma fundação ligada ao Podemos. Na sua manifestação, a FTN limitou-se a juntar a documentação solicitada, não emitindo qualquer opinião ou mesmo indicando qualquer ponto. Eu também faço, da mesma forma, a tabela de gastos com o fornecedor, com a data, com o valor e com o objeto. Gastos de pré-campanha pela União Brasil Nacional. Na sua manifestação, a União Brasil Nacional também limitou-se a encaminhar a documentação solicitada, sem emitir qualquer juízo ou apresentar qualquer esclarecimento. A documentação encontra-se no item no ID tal e dela, embora alguns documentos estejam parcialmente ilegíveis, foi possível tirar algumas novas informações. Nova tabela com novos dados e datas, etc. Gastos de pré-campanha da Fundação Índigo. Na sua manifestação, a Fundação Índigo afirma que não houve gastos de natureza eleitoral. Feito o relatório, eu abro, então, o item 2.2, o meu voto, em que é análise pormenorizada dos gastos eleitorais relacionados, adoção do critério jurídico exposto no parecer da pré-fiscal da lei. Prosseguindo, feito o relatório das provas dos gastos eleitorais efetivamente produzidos nos autos, tem-se que a prova documental referida é contundente, no sentido de mostrar a realidade da pré-campanha de Sérgio Moro durante a sua vinculação com o Podemos, bem como dos investigados, com destaque para Sérgio Moro e Luiz Cunha, já na condição de filiados à União Brasil. Não apenas a prova dos gastos realizados, mas também do dia a dia do investigado Sérgio Moro, repleto de compromissos pré-eleitorais e com a disponibilização de uma estrutura majestosa, e como só é ocorrer, cara, havendo investimento de vultuosa quantia de dinheiro público para sua manutenção. Há nos relatórios detalhados de sumidação registros de equipes de segurança que mostram a intensa agenda que, comparada com gastos realizados para cumpri-la, revela o descompasso entre o conceito de gastos moderados na pré-campanha, já que foram gigantescos aportes e recursos aplicados,
investidos para alavancar a sua imagem e a sua candidatura. Aliás, a bem da verdade, é preciso desde já estabelecer uma outra premissa, essa que reputo inafastável. É que, se tratando de verbas públicas vindas de fundo partidário e FEFC, alocadas por partido político e em controverso período de pré-campanha, todos esses gastos são, via de regra, gastos eleitorais. Por exemplo, viagens dos investigados e membros de comitiva para São Paulo, Londrina, Cândido Rondon, entre outras, são, evidentemente, atos de pré-campanha e não mero turismo particular em jatos executivos para com vescotes privados nessas cidades. Além disso, refuto outra linha de defesa, segundo a qual o investigado Sérgio Moro teria adquirido grande fama por sua atuação como juiz na Operação Lava Jato, e por isso já teria ingressado nas disputas eleitorais com significativo capital político, de modo que o investimento feito não teria afetado a legitimidade das eleições. Essa argumentação, ao meu ver, não passa de retórica. Não se nega que o investigado Sérgio Moro tinha capital político admirável. Inclusive, justamente isso foi o que levou a ser chamado pelo Podemos como presidenciável e a ser lançado pelo União Brasil para o Senado. Ocorre que, caso essa fama fosse suficiente para, por si só, alçá-lo ao cargo pretendido, não faria sentido os partidos destinarem à sua pré-candidatura a quantia de dinheiro absurda que aplicaram, bastando aguardar as eleições. A tal fama do investigado é um conceito amplo, não necessariamente positivo. Daí porque, evidentemente, ele decidiu que seria necessário construir a sua personagem de político buscando cargo eletivo. Repita-se, não necessariamente a fama do investigado advinda do seu trabalho com o magistrado, que pode ser boa e pode ser ruim, a fama, transforma-se automaticamente em voto, tendo sido necessário altos investimentos em comunicação para convencer a população de que o então juiz agora também poderia ser um bom político. Ora, se fama de magistrado fosse suficiente para, de per si, torná-lo bom de voto, é de se perguntar, com devido respeito, o porquê do ministro aposentado, Joaquim Barbosa, que se popularizou como relator do Mensalão, não ter saído candidato, como um dia se chegou a anunciar. Apesar de contar com uma boa base para isso, havia adversários que também contavam com chances reais, como o ex-governador Orlando Pessutti, o então parlamentar Paulo Martins e o então senador Álvaro Dias. Todos esses nomes com notório recall político no Paraná, coisa que Sérgio Moro, à época, não detinha. Repita-se, foi preciso construir a imagem do ex-juiz, transformando em homem público atrás de voto. É justamente nesse cenário que a estratégia de sua campanha e pré-campanha foi fixada, com foco na realização de muitos gastos. E quem fala isso é um dos investigados, Luiz Paulo Cunha, no parecer que assina, ao sugerir que investir até 30% do limite de gastos da pré-campanha não iria configurar abuso de poder econômico. Ocorre que sequer o percentual apontado encontra amparo no TSE. Em paradigmáticos julgados, cujo tema era aferição dos limites de atos de pré-campanha e eventual apontamento como propaganda antecipada, aquela corte definiu a possibilidade de serem realizados gastos antes de iniciada a campanha, desde que moderados, o que é referido de forma sintética e didática pelo ministro Barroso em julgado posterior. Diz Sua Excelência, no anavo regimental em RESP 1276. Ademais, consignou-se que a garantia da liberdade de expressão no pré-eleitoral pressupõe a realização de gastos que devem ser, contudo, moderados, sendo possível aferir a extrapolação desse limite, considerando-se nos termos do voto de Edmar Gonzaga os critérios de reiteração de conduta, período de vinculação, dimensão, custo e mais alguns itens. Pessoalmente, para mim, entendo que a questão é até um pouco mais simples e não admite a pré-fixação de valores ou percentuais, defluindo ela diretamente da previsão contida no artigo 36A da Lei 9.504. Nós todos sabemos que esse artigo traz ali uma série de situações em que o pré-candidato pode praticar alguns atos. Participação de filiados ao partido político, pré-candidatos, em encontros e debates, seminários, congressos, enfim, alguns atos que é permitido.
Portanto, eventuais gastos de pré-campanha só serão lícitos caso voltados a custear alguma dessas atividades, posto que também lícitas. Quaisquer gastos cujo conteúdo revele nitidamente a antecipação de ações eleitorais típicas serão, a contrário do censo, ilícitos e com potencial para, quando em volume de dinheiro significativo, configurar abuso de poder econômico, independentemente de quanto se considere ser o gasto do candidato médio ou qual percentual de limite de gastos que atinja. No caso dos autos, me chamou a atenção a magnitude dos gastos realizados, que não possui qualquer relação defensável com atos módicos de pré-campanha. Para além do que já foi apurado no bem lançado parecer da Procuradoria Eleitoral e que será mais adiante devidamente referenciado, chamo a atenção nesse momento para três grandes sortes de gastos milionários em pré-campanha, custeados com dinheiro público. São três grandes gastos. O primeiro deles, gastos com segurança. A defesa sustenta a tese de que elevadíssimos gastos em segurança do Sérgio Moro seriam indiferente eleitoral. Disse-se que ele sofria ameaças e que tal esquema de proteção, inclusive, acabava atrapalhando o exercício mais livre de seus atos de pré-campanha e depois da campanha. A investigação levantou um total de R$ 535 mil em pré-campanha com recursos públicos para sua segurança. A tese foi acolhida no voto do relator. Longe de mim querer ter o monopólio da verdade. Não é dessa forma que conduzo minhas atuações. Mas, para mim, essa tese não se sustenta. Individualizando tal despesa, o relator nega a vinculação de gastos como segurança pessoal com a pré-campanha, referindo que essas despesas não estariam autorizadas pela legislação eleitoral, sequer na campanha, e que não teriam por finalidade a busca de votos. A minha visão sobre a matéria, com a devida vênia, é oposta. Nem toda despesa praticada por partido político e candidato, seja na campanha ou em pré-campanha, é voltada de forma direta para obter votos. Há muitas despesas de índole instrumental, mas que, ao fim e ao cabo, irão auxiliar na estratégia de campanha. Como exemplo evidente, tem-se a alimentação da militância e o transporte das equipes de trabalho. Justamente por isso é que a Lei 9.504 prevê expressamente a possibilidade de contratação, na categoria de gastos eleitorais, de gastos com suporte, conforme o artigo 26 da Lei 11.300. Nesse cenário, qual o sentido de excluir os gastos correspondentes da base de apuração de eventual abuso? Observando-se uma das sociedades empresárias prestadoras do serviço de segurança, chamada Fragale, surge um fato interessante. Essa empresa, na fase de pré-campanha, emitiu notas fiscais e preparou relatórios, atestando a prestação do serviço de segurança. Curiosamente, essa mesma empresa, a par das ameaças sofridas pelo investigado, estarem até hoje prosseguindo, já na fase de campanha, os seus serviços passam então a ser definidos apenas como transporte, mesmo sendo evidente que o investigado prosseguiu com atendimento por seguranças. Ora, tendo o serviço sido prestado nos dois momentos e pela mesma empresa, para mim não há como se computar, para mim não há como não se computar tal gasto como despesa de pré-campanha. Repita-se, são quase R$ 600 mil em dinheiro público que acabou por viabilizar a pré-campanha dos investigados, benefício esse que os demais candidatos não tiveram. Daí o evidente desequilíbrio. Nesse momento do voto, eu também trago umas tabelas em que nós buscamos na prestação de contas do candidato e essas tabelas comprovam realmente que a mesma empresa atuou nos dois momentos. A mais... O fundamento decisivo para incluir tal gasto como despesa de campanha e de pré-campanha, ao meu ver, decorre do próprio depoimento prestado por Sérgio Moro. Saiu dele o reconhecimento de que, longe de ser um indiferente eleitoral, seu forte esquema de segurança financiado com dinheiro público foi, na realidade, condição essencial para sua campanha. Assim, não apenas não se tem o tal indiferente eleitoral, como há a presença de um gasto decisivo para a própria existência da pré-campanha. Em outras palavras,
simplesmente sequer haveria candidatura sem tal proteção. Com o que, então, ao meu ver, não há que se falar nessa tese de defesa. A segunda despesa grande que eu destaco no meu voto, após as despesas de segurança, são as viagens de jatinho e de passagens regulares. A União Brasil do Paraná informou que locou uma aeronave no valor de R$ 625 mil e que tal despesa teve, dentre seus beneficiários, Sérgio Moro. O bem lançado parecer da PRE fez o cruzamento das notas fiscais com os planos de voos e passageiros. Concordo com o critério adotado para rateio dessas despesas, apontando um gasto com os investigados de R$ 429 mil, pois relacionados a voos ligados à estrutura de pré-campanha de Sérgio Moro, incluindo pessoas próximas, Fábio Aguaio, Bruno Neves e Daniel Samichina. O parecer fez uma análise bem criteriosa e de 27 voos, ele aponta 21 como ligados diretamente aos investigados. Voos para Maringá, Londrina, Pato Branco, Ponta Grossa e alguns para São Paulo. Então esse é um outro gasto de R$ 429 reais que eu ponho também como gastos de pré-campanha e, portanto, aptos para entrar no cômputo de eventual abuso. O terceiro grande gasto que eu destaco em meu voto são os gastos com mídia e comunicação. Em um dado momento das ações, foram expedidas notificações endereçadas aos partidos e fundações para o fim específico de apresentar a documentação relativa ao custeio da pré-campanha. Essa foi a requisição que o tribunal mandou para as entidades. Portanto, o que as entidades apresentaram é aquilo que elas entenderam que tinha relação com a pré-campanha. Logo, para afastar essas despesas dessa condição, não basta referir, por exemplo, que mais uma pessoa ingressou no avião, já que esse só foi fretado para atender a campanha dos investigados, ou que os serviços de mídia também englobaram outras pessoas. Vale-me aqui, mais uma vez, da conclusão adotada pela PRE, fiscal da lei. Diz o parecer, em sua resposta ao ofício número tal, o órgão nacional do partido Podemos informou que custeou gastos no montante de 1 milhão 900 e alguma coisa em benefício do então filiado Sérgio Moro e que ainda foi demandado judicialmente pelas pessoas jurídicas D7 Produções Cinematográficas por suposto débito no valor de 2 milhões e alguma coisa e, por outra empresa, a 2022 Comunicação, por uma multa compensatória na ordem de 8 milhões. O parecer também levantou dados de uma empresa chamada Alentero, em que dos R$ 1.800.000 reais que o Podemos injetou nessa empresa, R$ 200.000 reais foram para a campanha de Sérgio Moro. Para a defesa, o acordo judicial celebrado entre o Podemos e a empresa D7 não teria influência nesta ação. Ocorre que a prestadora de serviços, após ter feito o contrato e prestado o serviço, ajuizou ação judicial contra o partido para cobrar seus honorários. No bojo desta ação judicial, as partes fizeram um acordo, assinalando o valor a ser pago e atestando que eram serviços ligados à pré-campanha do Sérgio Moro. Ora, tanto a contratação original como um acordo celebrado nos autos encerram um negócio jurídico válido, conforme o artigo 104 do Código Civil, pois ambos contêm agentes capazes, objeto lícito e forma prescrita em lei, tanto que foi homologado em juízo, sendo válido para sua descaracterização, não sendo válido para seu afastamento, a mera alegação de que não refletiam a realidade. Veja-se a tratologia. Quem contrata e paga, o faz dizendo que é para pré-campanha. Quem é contratado e recebe, da mesma forma reconhece que eu fui para pré-campanha. Nesse quadro fático, não posso eu, entendo, transmudar a natureza desses gastos. Outras palavras, o partido diz que comprou um carro. A loja fala que vendeu um carro, mas eu vou votar e digo que era uma moto. Não se pode perder de vista que, no caso que se refere a todos os gastos enfrentados pelos partidos e fundações, a estrutura foi montada em favor preferencial dos investigados, não desnaturando essa realidade o eventual aproveitamento dessa estrutura em prol de outros candidatos, em especial
quando este acompanhava a comitiva e participava dos mesmos eventos. Exemplificando, tem-se que o órgão nacional do Podemos noticiou nos autos que despendeu com seu então filiado a cifra de 1.900.000 durante pré-campanha. Embora haja alguma controvérsia quanto à precisão desse montante, dentre as despesas efetivamente comprovadas nos autos como vinculadas somente ao investigado, tem-se gastos com segurança, só numa nota R$100.000, com investigação corporativa de R$67.000 e por aí vai. Nenhum desses gastos pode ser razoavelmente tidos por necessários para a realização de qualquer ato lícito de pré-campanha. Os valores envolvidos, por certo, não são moderados. Na mesma linha, observa-se que a Fundação Trabalhista Nacional, ligada ao Podemos, efetuou gastos de pré-campanha em favor do investigado Sérgio Moro, seja custeando serviço de compliance, consultoria ou assessoramento. Esses gastos são, em princípio, atípicos para essa instituição, dado que vocacionada na forma do artigo 44, inciso 4 da Lei 9.096, à pesquisa, doutrinação e educação política, podendo as fundações investir recursos em atividades partidárias apenas na hipótese de haver sobras no exercício. E me causou estranheza que houve gastos de natureza partidária pela fundação, dizendo que havia sobra, ainda que estavam eles no primeiro semestre daquele ano, como que antecipando que haveria no final do ano sobra de caixa, e gastos na ordem de R$130.000. Finalmente, tem-se os gastos realizados pelo órgão nacional do União Brasil. Só com assessoria em mídia digital, a agremiação gastou R$1.800.000 de abril a julho de 22, sendo R$450.000 mensais, conforme contrato. Não se trata aqui de garimpar nos autos a busca do valor exato que foi investido na pré-campanha, mas de pontuar que houve excessos, de forma clara, comprovada, contumaz, e que numa disputa acirrada como foi aqui para o Senado, com cerca de 4% de diferença entre os dois principais candidatos, a desproporcional injeção de recursos financeiros na pré-campanha dos investigados afetou de maneira frontal a legitimidade e a normalidade das eleições. No próximo tópico eu faço referência expressa ao parecer da Procuradoria Eleitoral e eu repito as tabelas que eles usaram e repito inclusive o critério de divisão pro rata para cada despesa, para não cometer também a injustiça de dizer que tudo era apenas dos investigados. Com isso, já excluindo gastos que não podem ser individualizados como realizados em favor dos investigados, a douta Procuradoria concluiu que houve a injeção de mais de R$2.000.000 em favor da pré-candidatura Ora Combatida. O que se tem de concreto é que no montante aplicado é magnífico, superando com folga o valor investido pela maioria dos demais adversários naquela campanha, conforme os próprios candidatos registraram em suas prestações e contas. Então, lembrando que a Procuradoria, e eu concordo com essa análise, apontou um gasto de pré-campanha de R$2.000.000, eu fiz aqui uma tabela dizendo quanto cada candidato ao Senado gastou na campanha. Então, por exemplo, Aline Sleutz, ela gastou na campanha R$1.000.000. Álvaro Dias, na campanha, ele gastou R$5.000.000. Desirê gastou R$1.600.000. Doutor Saboia gastou R$1.000. Laércio Matias, R$100.000+. Orlando Pessutti, R$1.700.000. Paulo Martins gastou R$4.600.000. Rosane Freire, R$222.000. E ele próprio, Sérgio Moro, declarou ter gasto R$5.100.000, somando com os dois da pré-campanha. Como se extrai desse quadro, somente três candidatos tiveram à sua disposição, na campanha, mais de R$2.000.000, justamente os três mais bem colocados na votação. Os outros sete trabalharam com orçamento muito mais enxutos, o que se refletiu na votação oferida, ou seja,
É inegável que há uma correlação, ainda que ilícita, entre recursos investidos na campanha e o resultado das urnas. Isso é suficiente, na minha leitura, para demonstrar à sociedade que, um, não se pode falar que os gastos realizados pelos investigados na pré-campanha, ainda que por intermédio de partidos e fundações, eram acessíveis ao candidato médio. Ou que representava um percentual pouco significativo, já que, ao revés, esse percentual chegou a 45% do teto máximo de despesas para a vaga de senador. Não é demais lembrar que um dos investigados, ao proferir o parecer na fase de pré-campanha, afirmou que 30% dos gastos do teto seria um percentual seguro para investimentos naquela fase, sem caracterizar abuso. Como já referido, este vistor não se filia à tese que fixa um percentual do limite de gastos na campanha como parâmetro, e muito menos ao percentual sugerido. Todavia, sequer o percentual foi atendido, já que ultrapassou em 15%. O próximo item do meu voto é o 2.4, e agora eu entro pela definição do poder econômico. Segundo José Jairo Gomes, o abuso de poder econômico é forma típica de abuso de poder e consiste na, abre aspas, realização de ações ativas ou omissivas que consubstanciem mau uso de recurso, estrutura, situação jurídica ou direito patrimonial, em proveito ou detrimento de candidatura. A finalidade do agente é influenciar a formação da vontade do cidadão, condicionando o sentido do voto e, assim, interferir em seus comportamentos, quando do exercício do sufrágio. Por ter o propósito de exercer indevida influência no processo, as ações não são razoáveis nem normais no contexto em que ocorrem, revelando a existência de exorbitância, desbordamento ou excesso no exercício da situação jurídica ou dos direitos e no emprego de recursos. De qualquer modo, ele continua dizendo, para além da mácula que provoca as eleições, o abuso de poder econômico invariavelmente tem como colorário a corrupção do político no exercício do mandato assim conquistado. Eu, então, continuo aqui lendo essa doutrina. Assim, a despeito do contexto, do conceito relativamente aberto, é possível estabelecer alguns elementos aptos a caracterizar tal conduta. Entre eles, o uso desproporcional de recursos econômicos, com o fim de beneficiar ou prejudicar candidato ou pré-candidato, em contexto eleitoral ou pré-eleitoral, de modo que o equilíbrio ou igualdade de oportunidades do pleito restem prejudicados. Quanto à matéria, prevê a legislação. Artigo 14 da Constituição Federal. A soberania popular será exercida pelo sufrágio universal e pelo voto secreto, com valor igual para todos e nos termos da lei, mediante, parágrafo 9, regulamentar estabelecerá outros casos de elegibilidade e os prazos de sua cessação, a fim de proteger a probidade administrativa, a moralidade para o exercício do mandato, considerada a vida pregressa do candidato, a normalidade das eleições, contra a influência do poder econômico ou abuso do exercício de função. Código Eleitoral, artigo 237. A interferência do poder econômico e o desvio de abuso de poder em desfavor da liberdade de voto serão coibidos e punidos. LC 6490, artigo 22. Qualquer partido político, ligação, candidato, Ministério Público poderá representar diretamente ao corregedor regional, relatando fatos e indicando provas, indícios e circunstâncias para pedir abertura de investigação judicial, para apurar uso indevido, desvio ou abuso de poder econômico. Para a configuração do ato abusivo, não será necessária, não será considerada a potencialidade de o fato alterar o resultado da eleição, mas apenas a gravidade das circunstâncias que o caracterizar. Nesse sentido, nesse apanhado legal do assunto, esse tribunal já tem decisões reiteradas, julgando procedente AIGES e caçando candidatos mandatários. Eu cito aqui um precedente recente desse tribunal, AIGE número
605.1372, relator do vereador Tiago Paiva dos Santos, 2022, mês de setembro, em que Sua Excelência, na ementa, diz assim: eleições 2020, recurso eleitoral, ação de investigação judicial eleitoral, flagrante preparado, não configurado, captação ilícita de sufrágio, prova robusta, caracterização, abuso do poder econômico. A caracterização do abuso de poder econômico prescinde da prova acerca da finalidade ilícita ou ilícita no uso dos recursos financeiros, configurando-se pelo uso desmedido de aportes patrimoniais, que, por sua vultuosidade, é capaz de viciar a vontade do leitor, desequilibrando, em consequência, o desfecho do pleito e a sua lisura. Cito aqui um outro caso do tribunal, também julgado recentemente, e cito mais dois casos do TSE. Do TSE, no agravo regimental, no recurso ordinário 0601-876-90, relator ministro Luiz Felipe Salomão, na ementa, no item 3, diz: a configuração do abuso condiciona-se ainda à gravidade das circunstâncias em que praticada a conduta, aferível a partir de seu impacto perante o eleitorado e a sua aptidão para desequilibrar a disputa eleitoral. No item 4, no tocante ao abuso do poder econômico, a compreensão desse Tribunal Superior é firme no sentido de que o ilícito se caracteriza pela utilização desmedida de aporte patrimonial, que, por sua vultuosidade e gravidade, é capaz de viciar a vontade do leitor, desequilibrando a lisura do pleito e o seu desfecho. Congregando, assim, as características mais comuns citadas na doutrina e jurisprudência, pode definir o abuso do poder econômico como o uso desproporcional de recursos, lícitos ou não, privados ou públicos, financeiros ou mensuráveis em dinheiro, com aptidão de influenciar no livre exercício do sufrágio, seja cooptando diretamente os eleitores, seja dando amplitude exacerbada a uma das suas campanhas. A jurisprudência é uniforme quanto à necessidade de prova robusta da conduta caracterizadora do abuso do poder, da sua gravidade, sendo imprescindível ainda a demonstração de participação pessoal ou anuência dos candidatos. Do que se pode extrair dos autos, todas essas características estão aqui presentes. Isso porque, embora as alegações dos investigados de que as despesas realizadas teriam sido lícitas e estariam albergadas pelo artigo 36A, que elenca uma série de despesas possíveis, isso não significa, como bem pontuou a PRE, uma carta branca para o emprego restrito de recursos financeiros para a promoção pessoal e de eventual pré-candidatura. Ora, no caso concreto, tem-se que para as eleições de 22, o limite de gastos para o cargo de senador era de R$4.400.000. Os investigados, além de declararem gastos em campanha que ultrapassaram esse limite, realizaram gastos de pré-campanha de, no mínimo, R$2.000.000. O TSE tem jurisprudência bastante consolidada, estipulando o que se chamou de tríade para apuração do abuso: conduta, reprovabilidade e repercussão. Isto é, para que se verifique a existência do abuso de poder econômico, é necessário que haja, repita-se, prova de conduta que constitui o núcleo da causa de pedir, elementos objetivos que autorizem estabelecer um juízo de valor negativo a seu respeito, de modo a afirmar que são dotadas de alta reprovabilidade, gravidade qualitativa, inferir com necessária segurança que essas condutas foram nocivas ao ambiente eleitoral. Estou citando aqui uma decisão recente do TSE, ano passado, 2 de agosto, AEG número 0600-81-485, relator ministro Benedito Gonçalves. Ora, no caso A, ao meu ver, prova suficiente do gasto de recursos em período de pré-campanha. Tais gastos, pelo critério adotado pelo parecer da pré, que restringiu o montante atribuível apenas aos investigados, tirando outros valores apontados pelos autores, são elevadíssimos, considerando o contexto do cargo para o qual os investigados efetivamente concorreram, o que demonstra uma alta carga de reprovabilidade,
quantitativa e qualitativa, considerando que o potencial de desequilíbrio do pleito foi inequívoco. Não se está aqui a condenar o uso de recurso financeiro disponível ou a realização de gastos em pré-campanha. Ocorre que o total de gastos de pré-campanha dos investigados assumiu uma proporção que redundantemente se pode classificar de abusiva. Só os gastos de pré-campanha dos investigados já atingiram 38% dos gastos eleitorais realizados e 45% do teto de gastos para o cargo de senador, conforme cotejo feito pela PRE. Representam 55% das despesas contratadas das chapas alçadas à segunda e terceira colocação na disputa e 110% da média dos investimentos realizados pelos 10 candidatos ao Senado pelo Paraná. De fato, tais valores são módicos se considerarmos a pré-campanha de pré-presidente. Porém, o fato é que, seja por acidente de percurso ou erro de cálculo, o cargo disputado foi outro, o de senador, cujos limites de dispêndios financeiros são muito menores, colocando os investigados em grande vantagem frente aos demais concorrentes. Ainda, nem se fale que os gastos realizados não trouxeram qualquer tipo de benefício aos investigados, já que seriam eles notórios, com capital político. Fato é que a pré-candidatura ao cargo máximo do cursus honorum da República Brasileira potencializa a visibilidade de qualquer indivíduo, desde aqueles representantes de candidaturas de protesto, que eventualmente cheguem ao caso de sucesso, e até aquelas candidaturas que já disputam eleições ou exercem cargos políticos há mais tempo e já dispõem de capital político. A exposição nacional que beneficiou os investigados em razão de tal pré-candidatura e o uso de recursos financeiros correspondentes indubitavelmente se refletiu no Paraná, possibilitando aos investigados uma indevida vantagem em relação aos demais candidatos, entre os quais também se encontravam indivíduos notórios e conhecidos, ex-governador, ex-senador e parlamentar. De qualquer forma, a existência do abuso é patente e verificável de per si, independentemente de considerações sobre o efetivo impacto e resultado no pleito. Basta a comprovação dos fatos abusivos no caso, o uso excessivo de recursos, para que reste configurado o ilícito eleitoral. Houve a quebra da isonomia do pleito, comprometendo a sua lisura e a sua legitimidade, de modo que deve ser reconhecida a prática de abuso de poder econômico, uma vez que foram comprovadamente feitas condutas aptas a caracterizá-lo. Discipendo, portanto, que a conduta abusiva tem efetivamente alterado ou tido a potencialidade de alterar as eleições. O que interessa, portanto, a solução do caso é que as condutas sob investigação possam ser valoradas economicamente e que as circunstâncias que a envolvem sejam graves. O assunto é dos mais sérios, pois ataca frontalmente a legitimidade do mandato. Não é que o Poder Judiciário está se imiscuindo nos votos recebidos. Em verdade, diante do abuso cometido, a certeza que se tem é que a vontade do eleitor restou viciada. Falando mais alto o dinheiro, quem perde é a democracia. E aqui eu faço uma referência a uma frase do Millôr, em que ele, com certo humor, mas claramente criticando a quadra fática atual, diz: a democracia moderna é constituída por quatro poderes, o legislativo, o executivo, o judiciário e o dinheiro, sendo que este, o dinheiro, funciona junto com todos os outros e pode funcionar sem nenhum dos outros. Em situação com muitos pontos de aproximação com o caso dos autos, o TRE do Mato Grosso cassou o mandato de senadora da ex-juíza Selma Rosane Santos Arruda e de seus suplentes. Da ementa do acordo mantido pelo TSE, merece transcrição alguns trechos. O item número 11 da ementa. Na espécie, os representados realizaram enorme quantidade de gastos tipicamente eleitorais em pré-campanha. No item 13, destaque-se, os representados realizaram gastos eleitorais próprios de campanha que atingiram o valor de R$1.200.000. Item 16 daquele acordo que o TSE manteve e acabou cassando o mandato da senadora Selma.
a utilização excessiva de aportes financeiros em desacordo com normas relativas à arrecadação no valor de R$ 1.200.000, quantia que corresponde a 72% das despesas efetivamente declaradas, revela a prática de abuso de poder econômico. Como dito, a situação é bastante similar. Ex-magistrada que ingressa na política, disputa a vaga para o Senado e se vale de vultuosos aportes financeiros na pré-campanha, antecipando gastos eleitorais. Nos presentes, a situação é ainda mais grave, uma vez que também restou configurada a extrapolação do teto de gastos, questão que não houve naquele caso, além de, neste caso, tratar-se de dinheiro público. Indo para o final do voto, eu anoto aqui que nós temos vivenciado recentemente que os TREs e TSEs têm tido uma atuação muito firme nesses casos de combate a abusos. E em reportagem do jornal O Globo, levantou-se que há 7 meses das eleições municipais, ao menos 96 prefeitos eleitos em 2020 já perderam o seu mandato. Digo isso para não dar a sensação de que estamos aqui atuando em regime de exceção. Essa decisão traz a oportunidade de olhar para o futuro. Avizinham-se as próximas eleições. Para além dos efeitos dirigidos aos ora investigados, pode-se projetar as consequências jurídicas da solução ora proposta, conforme exige o artigo 20 do Decreto-Lei 4567, com a redação dada pela Lei 13.655. Espera-se que se atente os candidatos nas consequências jurídicas de suas ilegais práticas de campanha e pré-campanha, ainda que algumas delas enraizadas pelo decurso do tempo, pois suas condutas poderão acabar lhes custando o mandato. O próximo tópico é um tópico de que a alegação inicial era de corrupção e gastos ilícitos, mas nesses particulares eu concordei com a posição do relator, eu aderi ao seu voto, então, por brevidade, me reporto aos termos lá propostos. O próximo item do meu voto são as consequências dessa minha sugestão de voto. De tudo quanto exposto, apenas as alegações de abuso de poder econômico merecem procedência. Assim, configurado o abuso de poder econômico, deve ser aplicada a inelegibilidade àqueles a quem for imputável o ilícito e para aqueles que foram beneficiados da prática a desconstituição do registro ou diploma. Daí decorre que a inelegibilidade é sanção personalíssima, de modo que para sua aplicação deve ser desconsiderado o litisconsorte passivo necessário entre todos os integrantes da chapa. Sobre os investigados Sérgio Moro e Luiz Felipe Cunha, contudo, recaem, além da responsabilidade pela prática do abuso de poder econômico, eis que ativamente participaram das condutas que utilizaram, também recai o benefício advindo das condutas. Em decorrência, impõe-se a cassação integral da chapa eleita no pleito de 22 para o Senado e a inelegibilidade de Sérgio Moro e Luiz Felipe Cunha. Como dispositivo da minha proposta de voto, ele ficou assim então emendado. Em face do exposto, voto no sentido de julgar parcialmente procedente as ages nulos tais e tais, em decorrência: 1. Cassar o mandato de Sérgio Fernando Moro, Luiz Felipe Cunha e Ricardo Augusto Guerra. Item 2. Declarar a inelegibilidade de Sérgio Fernando Moro e Luiz Felipe Cunha por 8 anos, contados da data da eleição de 22, na forma do artigo 22, inciso 14, da LC 6490. E 3. Determinar a realização de novas eleições, que devem ser convocadas após a verificação do trânsito julgado nesta instância ou com proferimento de decisão pelo TSE e eventual recurso ordinário dessa decisão, que confirme ou determine a cassação do mandato. É como voto, presidente. Obrigado, desembargador José Rodrigo Sade. Agora, seguindo aqui a ordem de votação, não sei se o ministro relator quer se manifestar, ou se manifesta depois, todos os não, votos. É bem simples, senhor presidente. Bem simples. Com a palavra, ministro relator, desembargador Luciano Carrasco Falavinha. Obrigado, senhor presidente. Na pessoa do senhor, cumprimento a todos.
Há razões bastantes, senhor presidente, para a manutenção do meu voto, apesar da divergência lançada pelo doutor José Rodrigo Sade. Passou ao largo de algumas situações que eu coloquei no voto, envolvendo, por exemplo, a criação de uma ineligibilidade não prevista na Constituição e não prevista em lei, em que se fizer a soma simples de todos os gastos de pré-campanha, chega-se a essa inconstitucionalidade. Quando fiz menção a Eduardo Leite, Janones e Luciano Bivar, o fiz para mostrar, e acho que isso ficou bem claro até, que faz parte do jogo político as pessoas discutirem candidaturas e uma delas vingar e outra não. Se caso vingar essa tese, muitos não conseguirão jamais tentar disputar a presidência da República ou um cargo maior. Porque, entrando nessa situação, por exemplo, um senador em meio de mandato, cogitado a ser presidente da República, ele tenta viabilizar a campanha dele e não consegue. Como não há um termo inicial que estabeleça o que é uma pré-campanha, quando chegar na época da eleição, ele vai ter todo o gasto anterior computado na sua pré-campanha. E se for um candidato em um estado pequeno ainda, por exemplo, Amapá, Roraima, ele praticamente não vai poder gastar um real na própria campanha, porque, nesse raciocínio, com devido respeito àqueles que pensam sentido contrário, será computado e inviabiliza por completo essa nova candidatura. O presidente de Minas Gerais, que o doutor Desmador Sade indicou, ele fala de uma cidadezinha de Minas Gerais, em que era um candidato a senador da cidadezinha de Minas. E lá era específico que ele criou aquele aplicativo para fazer a campanha para senador naquele estado. Então, toda a campanha, apesar de fazer menção ao direito digital, houve a restrição. E seguindo esse raciocínio, então, vai se acabar a propaganda em meio digital, porque daí, se o vereador lá de Passo Fundo, no Rio Grande do Sul, lançar um aplicativo para eventual candidatura, via discussão política, não vou nem falar em candidatura, eventual discussão política, vai viabilizar no futuro a sua própria candidatura. Com questão da segurança, eu fui bem claro na situação que não pode se computar algo para abuso quando não há desequilíbrio qualquer um na sequência envolvendo a disputa de votos. Segurança não traz voto. A segurança do candidato, repito, houve a facada, no então candidato Jair Bolsonaro, o ataque ao candidato, aos ônibus do candidato Lula na época. São situações que a nossa sociedade exige a compreensão, que se o candidato fala o seguinte: olha, eu quero segurança para me candidatar. Ah, não, se você usar, se o partido pagar essa verba com segurança, esse gasto vai entrar depois no futuro, você vai perder seu mandato por abuso econômico. Vai acabar a candidatura nesse sentido. É uma restrição, a restrição que a nossa lei não contempla. Por fim, deixei bem claro, senhor presidente, naquela situação em que a justiça comum não pode dizer o que é propaganda eleitoral e o que não é. Citei precedentes, inclusive do TSE, ministro Henrique Neves. Então, o acordo do Podemos, e aqui é uma situação diferenciada, em que o acordo foi feito depois que o investigado Sérgio, acho que o investigado Luiz Felipe, já não estavam mais na agremiação, dizer que aquele ato jurídico pode comprovar a propaganda política de pré-campanha, vai fazer uma transferência de uma competência que nós temos, e é exclusiva nossa, que lá a Justiça Comum não pode fazê-lo. A questão da despesa do R$1.800.000, eu desbastei na época, porque lá, naquela propaganda, eram vários os candidatos beneficiados daquela situação de média marketing de média, alguma coisa assim, em que tinham candidatos Nelly Prevot, Luciano Bivar, Padovani, etc. Então, por isso que eu mantenho aquilo que decidi. E repito, senhor presidente, aquilo que já falei antes, com todo respeito ao doutor Desmador Sade, o caso Selma Arruda não se aplica em nenhum momento aqui. E vou até citar o item 8, que da própria emenda, citada pelo desembargador doutor Sade, que fala que a realização do suposto autofinanciamento de Selma para ela mesma, somada às despesas que ela fez, é que deu ensejo ao excesso. Era um dinheiro que ela deu para a campanha, que ela utilizou para a futura, era só candidatura ao Senado, ela fez propaganda, material de campanha mesmo, anterior à campanha. Por isso é que eu entendo, e com todo respeito, repito, não se aplica aqui ao caso. Esse caso aqui, ele extrapola a mera aplicação de um precedente, extrapola a mera aplicação de uma soma, sob pena de viabilização de qualquer candidatura futura. Utilizando o regimento para fazer uso da palavra, agradeço ao senhor presidente e é o que tinha que dizer. Obrigado, desembargador Luciano Casco, Falavinha Souza. Seguindo a ordem aqui de votação, tem a ordem de conceder a palavra à eminente desembargadora federal, Cláudia Cristina Cristofani.
Muito obrigada, senhor presidente, pela palavra. Inicialmente, boa tarde a todos e todas as pessoas que estão participando aqui desse presente julgamento e também que participaram do processo, como os advogados e advogadas, os julgadores, os servidores, a imprensa, que, por certo, cumprirá o seu papel tão importante de que com fidedignidade informar sobre os fatos, né, à sociedade interessada. Eu pedi vista desse processo, pois há duas versões aqui diametralmente opostas, trazidas pelos membros que me antecederam. A gente sabe que o juiz sempre é uma pessoa apontada de antemão, neutra. Ela é apontada segundo as regras legais para decidir um conflito, deve necessariamente não ter participado de nada, não ter participado dos fatos. É, portanto, um terceiro neutro ao caso que ele julga o juiz. Há, portanto, então, uma assimetria informativa, os envolvidos ali não têm a mesma informação, todos eles. O juiz profere um julgamento sobre fatos que ele não presenciou, pois se fosse testemunha ou se fosse parte, ele não seria juiz. Para que possas dar sua opinião, então, o juiz precisa primeiro receber informações sobre todos os detalhes importantes do que realmente ocorreu, precisa ser informado, o Poder Judiciário tem como função coletar realmente um volume enorme de provas, analisar essas provas, coletar informações de uma forma ritualística, e ele precisa triar essas informações, porque elas têm qualidades diversas, algumas são sinais relevantes, as outras são meros ruídos, que servem para atrapalhar, dados enganosos, digamos assim, nem sempre separar a informação relevante do ruído é algo que se faça de forma simples, geralmente envolve muitos custos, às vezes é impossível. Enfim, antes de pensar, passar a análise da matéria jurídica, tem que analisar o que, que está provado, quais fatos que estão provados e quais não. E por isso que o processo judicial demora. Ele não é aquela decisão que um CEO de uma empresa faz, vertical, instantânea, que começa e termina hoje. O processo judicial ele envolve essa coleta de provas, a análise desse material, a triagem dele, debate entre todos eles. E é por isso que estamos aqui diante de um processo que precisa de ser amadurecido, e por isso eu vou pedir vista, né? Na segunda-feira, o eminente relator, que o relator é a pessoa que primeiro estuda o processo e depois traz aquilo mais mastigado, digamos assim, aos demais membros, né? Aos demais julgadores. Então, segunda-feira, o eminente relator apresentou uma análise de provas e a repercussão desses fatos provados na lei. Hoje, o jurista Sade apresenta uma posição oposta. Há um grande volume de ideias, de informações a processar e a ausência, talvez, de precedentes mais diretos. E precisamos todos de um intervalo para refletir e concluir. É por isso que eu vou pedir vista, senhor presidente. Trago o processo na segunda-feira. Muito obrigada pela palavra. Obrigado, desembargadora federal Cláudia Cristina Cristofani. Acho que é oportuno, né, esse pedido de vista aqui, porque realmente são duas posições diversas. E acredito que segunda-feira o julgamento será concluído, porque todos nós agora já temos duas posições, né? Duas posições diversas, que estão agora a analisarmos qual o voto que nós entenderemos por bem seguir. Então, eu designo em continuação o julgamento para sua conclusão final na próxima segunda-feira. Continuamos nossos julgamentos agora de outros processos. Obrigado pela presença dos advogados. Anuncio. Senhor presidente, como agora? Senhor presidente, como eu não faço parte desse julgamento seguinte, agradeço a oportunidade e peço licença para me retirar. Obrigado, desembargador Luciano Carrasco Falavinha. Souza, você é sempre muito bem-vindo aqui na sessão de julgamento. A pergunta ao doutor, ao desembargador eleitoral José Rodrigo Sá, de Vossa Excelência, vai disponibilizar também o voto, como fez o doutor Falavinha, para a imprensa, para todos os setores? Não sei como é que o desembargador Falavinha fez, ele disponibilizou no... Diante da situação criada, senhor presidente, na época, eu disponibilizei no site do tribunal, fica à disposição do voto no site do TRE. Fazer igual, né? Tá. Certo, acho interessante. Obrigado, desembargador Luciano, mais uma vez, aí, pelo esclarecimento. Então, tenho a honra de revê-los aí na próxima segunda-feira. Bem, continuando o julgamento aqui no segundo processo que está em pauta, anuncio o julgamento do processo número de ordem 1, 0603-522-64-2022-616-0000,
relatoria do iminente desembargador eleitoral, Júlio Jacobi Júnior, que está com a palavra. Bom dia, senhor presidente. Obrigado pela palavra. Inicio saudando Vossa Excelência e os membros da corte, os nossos funcionários do TRE que nos auxiliam na sessão, o nobre membro do Ministério Público e os advogados aqui presentes. Senhor presidente, esse processo é um processo corriqueiro, trata-se de um embargo de declaração em que a parte interpõe visando a rediscussão da matéria e sem trazer fundamentos novos, considerando que não existe vício na decisão, nem erro material, obscuridade ou contradição, eu estou votando por receber os embargos declaratórios, conhecê-los e rejeitá-los, senhor presidente. Siga um voto. Todos de acordo com o entendimento? De acordo. Obrigado. Então, anuncio o resultado do julgamento do processo número de ordem 1, embargos rejeitados. Não havendo mais nenhum processo julgado, declaro encerrada a presente sessão.